Nicodemos, bem-vindo à Rádio Luz d'Água. Eu gostaria que você se apresentasse para os nossos ouvintes. Quem é o Nicodemos? Bom, bom dia a todos. Oh, não sei que horas vai ser essa entrevista vai lá Bom, eu sou Nicodemos, eu nasci no Ceará, né, em Cascavel, em 60, né, e vim para Brasília em 81. E quando foi em 85 eu trabalhava num centro com crianças e adolescentes em situação de risco, e apareceu uma senhora lá chamada Maria do Barro para dar um curso de cerâmica. E aí eu fiquei muito interessado, fiz um esforço para fazer o curso, e aí começa a minha história, minha história com o Barro. Né? Isso, lá só pra... tem quanto... Isso só tem quanto tempo, Nicodemos? 85, né? vai fazer 30 anos. Né? Tá. Não, não a Gente, tem que fazer a conta aí. Eu não... Não, mas é isso mesmo, tá certo. Então já tem aí pelo menos uns, uns 30 anos que você está trabalhando com isso, né? com, com cerâmica. Né? É. Só que o que eu observo, Nicodemus, é que todo mundo que ele conhece, lhe conhece como mestre, quer dizer, você se transformou em um professor, né? Quando é que isso começou? Você começou a, a ensinar as pessoas? Pois é, eu, eu fiz esse curso e assim. A gente... Tinha uma certa facilidade em fazer as peças, em aprender, assimilar aquele conhecimento, foi uma coisa bem natural, bem. E como eu, eu estudei no, minha, no segundo grau, eu gostava muito da, de física, química, essa parte de biologia. Então, e o conhecimento que tinha na época, nessa época, não tinha, que você ter ideia, não tinha literatura em português sobre cerâmica. Não tinha nada, tinha na língua espanhola e na língua inglesa, né? E as pessoas tinham um conhecimento muito empírico, então tinha muito mito. E eu comecei a estudar e unir esse conhecimento que eu tinha da física. E foi uma coisa que foi crescendo, eu fui adquirindo esse conhecimento e eu percebi que eu tinha uma habilidade em repassar isso. Então foi uma coisa meio natural que foi acontecendo, né? E aí, assim. Eu trabalhei sete anos com a Maria do Barro e a gente implantou é, oficinas de artesanato. Ela, ela trabalhava com, com população carente, né? E ela, ela construía olarias para que as pessoas fizessem tijolo para fazer suas casas tijolo de adobe. Então foi uma experiência muito rica e eu nesse período também em paralelo é, eu desenvolvia nesses assentamentos que ela fazia oficinas com os recursos que tinha né e isso foi acontecendo naturalmente e depois de sete anos ela, ela era uma pessoa muito intensa exigia muito da gente aí eu digo não agora eu vou seguir meu caminho e aqui fui é, no, o museu vivo da memória Candanga tinha uma oficina lá. Não, em 88, o Museu Vivo ele é, começou a implantação do projeto lá de construção do Museu Vivo e estava previsto no projeto várias oficinas para ocupar lá as casinhas. Né? Então, oficina de cerâmica, oficina de papel, de tecelagem, tinha uma brinquedoteca. E eu fui convidado para participar da implantação dessa oficina. E aí, vários artesãos é, da cidade foram convidados também. Só que ficou no final, ficou somente eu, porque as pessoas foram desistindo. Era um trabalho duro, era um trabalho voluntário. Hein? E eu acabei implantando a oficina de cerâmica do Museu Vivo em 88. Trabalhei lá um ano, um ano e pouco, e depois voltei para trabalhar num projeto de umas oficinas lá nesse centro, que era oficina ligada à terra, que era uma horta de um hectare, tinha criação de codornas. Eu fui trabalhar nesse projeto e me afastei durante um tempo da área da cerâmica. Né? Mas, assim, continuei estudando e mas não ensinando. E em 2000 eu fui convidado para voltar para o museu para assumir a, a oficina lá de cerâmica do Museu Vivo, né? Que estava assim parada, é, praticamente sem funcionar. E aí eu retornei em 2000 e e aí levantei a oficina, né? Fui atrás de recursos, de equipamentos. E eu fui, assim, abrir diversos cursos, e aí a procura começou a aumentar, a demanda por cursos, e, e por cursos com mais qualificação, foi um processo, as coisas foram acontecendo dessa forma. Você hoje ainda dá aula lá no, no Memória Candanga? Não, eu me aposentei, tem pouco mais de um ano, né? E agora eu tô fazendo um trabalho voluntário lá em Planaltina. Tá parado agora por causa da pandemia, mas todas as quintas-feiras a gente, eu vou para lá ensinar um grupo de mulheres, né? E melhorar e fazer um trabalho lá de, de melhoria do design das peças e e passando o conhecimento que eu tenho, né, para mim não ficar parado. E me diz uma coisa, recordemos, você só tá dando aula, quer dizer, só não eu falo só no sentido de ser a única atividade que você tem. Você só tem a atividade de dar aula ou você também produz as suas peças de cerâmica? Olha, eu tive numa, em, um ateliê né, de produção de peças. Isso durou dois anos. Só que aquilo virou é, mais um trabalho. Eu trabalhava, dava aula no Museu Vivo da Memória Candanga. Nessa época também eu dava aula na Secretaria de Educação e eu inventei de fazer esse ateliê só que ele virou ele virou mais um trabalho porque eu comecei a produzir para vender para colocar no mercado e aí você tem que prazo de entrega você tem que ter produção você tem que ter funcionários você tem que participar de feiras senão você não, não consegue entrar no mercado e as feiras geralmente são em final de semana você tem que montar de noite então virou um, ficou uma coisa muito pesada e aí e eu fui percebendo que a minha maior aptidão era da aula mesmo que eu gostava de ensinar então eu fui assim e eu eu resolvi é, é, escolher a cerâmica como o principal foco então eu parei de dar aula na secretaria é... Encerrei o ateliê e fiquei só trabalhando na oficina do Museu Vivo e dando consultoria. Eu dava consultoria para o Sebrae e alguns institutos no Brasil, o Instituto Meio, de São Paulo. Eu ia nas comunidades e melhorava o forno, melhorava a massa. Era esse o meu trabalho. Né? Então... E, no que consiste, e no que consiste hoje as tuas aulas? Você dá aula de quê? Hoje, eu, eu, eu no momento, estou só prestando consultoria. Né? Porque sempre que alguém demanda, eu, eu entro em contato, faço um projetinho. E... Tá, Agora... quando, mesmo quando você fazia isso na memória candanga, você, tinha, você tem uma certa, um, um determinado conhecimento que é o que você trabalha. Então, assim, quais são as coisas que você ensina, de uma forma geral, os, os módulos? Ah, eu ensino praticamente tudo no mundo da cerâmica, desde a produção de a confecção das massas, né, a identificação dos barros para fazer as massas cerâmicas, depois a modelagem a mão livre, aí eu ensino torno também, ensino construção de forno, a gás e a lenha, e ensino esmalte de alta temperatura. Então essas são e, as áreas do seu trabalho. E isso você tem e mercado, era, né? Oi. E em golbes, os em e, e esse tipo de trabalho hoje lhe garante a sua sobrevivência? Quer dizer, o, o seu trabalho lhe dá o, o suficiente para que você possa viver exclusivamente disso? Olha, eu na verdade eu, eu era fui eu, eu, hoje sou aposentado da Secretaria de Cultura do DF. Né? Quando eu fui para o Museu Vivo, eu, eu fui como funcionário da Secretaria de Cultura. Então hoje eu sou aposentado. Tá. Mas assim, é um mundo que hoje dá para você viver da cerâmica se você se você tiver um ateliê, se você der aula, se você tiver uma produção e com, com elementos de boa qualidade peças esmaltadas de alta temperatura você consegue sim sobreviver tenho vários alunos que vivem disso né e como é que você avalia hoje esse mercado você acha que é, é, o artesanato ele ainda é uma opção para que as pessoas possam ter uma tirar disso o seu próprio sustento olha o artesanato hoje tem que estar aliado a um, elementos mais modernos né de, de beleza com a, se aliar com o design com, e ter muita qualidade se ele tiver isso ele tem sim espaço no mercado ou se ele tiver uma identidade é, popular né de, de artista popular de que é uma identidade bem própria também tem mercado dá para sobreviver né? então são sim. essas duas, duas duas linhas duas vertentes ou você tem... Objetos aliados a, a excelente qualidade de acabamento, né, de qualidade de resistência dessas peças cerâmicas, de utilitários, utilitários de alta temperatura. Isso tem mercado. Tem um mercado muito grande que é para restaurantes, peças exclusivas para restaurantes, mas. E tem. E tem o artista popular, que faz aquele barro cerâmico do Brasil, aquele barro vermelho, né, bem conhecido no Brasil de baixa temperatura, mas que tem uma identidade. E dessa forma ele tem mercado. sim. É, vamos, pegar agora, vamos pegar agora alguns aspectos mais técnicos, é, Nicodemus. Uma pessoa que vai trabalhar com cerâmica, vai se transformar em um ceramista ele precisa ter um forno que é, com que capacidade de calorias, Quer dizer, a quanto esse forno dele vai ter que chegar para ele poder queimar esse tão chamado biscoito, que é a primeira peça da queima? É pelo menos a 800 graus para ter uma peça de qualidade. Né? Uma peça bem limpa e resistente. Né? Porque a temperatura ela está diretamente ligada à resistência da peça. Quanto, quanto mais alta... A, a temperatura mais resistente à a peste. E, então, é, é isso. Você tem que ter um forno que vá no mínimo a 800 graus. E o que, que determina no forno a sua capacidade de ter é, essa energia toda concentrada para ele chegar a 800 graus? O que é que vai determinar isso no forno? Bom, hoje, com o conhecimento que se tem, é a forma como esse forno é construído. sabe? Esse... É... Por exemplo, não dá para ser. No Brasil ainda tem muito forno aberto né, em cima, que o pessoal é, cobre é, de capo em cima para segurar a temperatura. Isso é um forno que está é, muito ultrapassado, já não. Com o conhecimento que se tem, já não é aceitável. Então, Ele perde o ideal. Muita caloria, né? é, perde muita caloria. O ideal é um forno de chama invertida, né? porque o, for o calor tem que fazer uma volta e sair por baixo a saída da chaminé é embaixo. Então, o fato dele dar essa volta, ele fica, o calor fica mais tempo na câmara do forno, transferindo o calor para as peças. Né? A principal função do forno é transferir calor para as peças. Ela... Tá. E esse, esse processo entre, que tem a chama invertida, na verdade. Só para as pessoas que estão nos ouvindo compreenderem, né? Então você tem uma câmara onde você faz a queima da lenha, né? E essa, esse calor que sai da lenha vai para dentro da câmara onde estão as peças e lá acumula energia suficiente para que chegue a 800 graus. E a saída dessa caloria é por baixo, quer dizer, o fogo vai entrar por cima, o calor e vai sair por baixo para a chaminé. É isso, né? Não, o forno ele, entra, ele, o, ele tem ele tem uma fornalha e uma câmara. E uma Fora. chaminé alta. Então, o fogo é colocado na fornalha, né? e a fornalha fica no nível da chaminé. Então, ele, ele, aí o calor sobe para cima da cúpula e vem descendo para sair. Como ele não tem como sair, ele é obrigado a descer para sair por baixo na chaminé. A saída da chaminé é embaixo. E a chaminé tem que ser bem longa, bem alta, pelo menos duas vezes e meia a altura do forno. Para ela formar uma coluna de ar quente e puxar todos o ca... o, os gases resultantes da queima. Perfeito. O que a gente chama de tiragem, né? Vai tirando todos aqueles gases e forma uma coluna de ar. Então você naturalmente oxigena lá a fornalha, você puxa, cal... puxa oxigênio que vai é, alimentar a combustão. E aí, o calor entra nessa câmara e ele é retirado por essa chaminé. A chaminé alta é fundamental. As pessoas geralmente assim, ah, mas eu vou fazer até aqui, já tá bom. Não, ela tem que ser pelo menos duas vezes e meia a altura do, do forno. Legal. E me diz uma coisa, Nicodemus: é, quanto tempo leva uma queima para você poder chegar a uma temperatura ideal para fazer? o cozimento né, do barro e não ter problemas que vários artesãos às vezes falam que fez a queima arrastou as peças qual é o melhor tempo que a gente tem para poder fazer esse processo sem correr risco ó oh, a queima tem que ser um processo lento inicialmente bem lento né então pelo menos duas horas no início esse forno com mais ou menos um metro um metro e meio cúbico de de câmera, você consegue fazer uma queima entre 6 e 8 horas. É um forno bem eficiente, né porque comumente esses fornos que são abertos às vezes levam 20 horas, 30 horas. É, então, assim é uma coisa que é, parece simples, mas ela tem uma diferença enorme. É um forno que é rápido ele alcança uma temperatura maior e gasta menos combustível, menos lenha. Tá. E, e quanto de lenha geralmente você gasta para fazer esse processo das oito horas no forno de um metro cúbico? Acho que é menos que um metro cúbico, talvez meio metro cúbico. Eu não, essa eu não tenho uma medida, mas com certeza é menos que um metro cúbico. É porque uma coisa que a gente sempre conversa aqui em Olhos d'Água, eu tenho até encontrado alguma dificuldade para resolver isso na prefeitura, é que todo artesão precisa estar fazendo estoque de madeira. Né? Então, você uhum. chega na casa do um artesão, você vê aqui o Lourenço, por exemplo, aqui em casa, nós temos dois, três, quatro metros cúbicos estocados para poder fazer queima. Isso sempre acaba atraindo animais, insetos, problemas né? com o estoque de, de madeira. Então, uma vez eu cheguei a comentar aqui com... A prefeitura, nós temos uma área que fosse só para fazer estocagem. Sabe? Mas, mas ter a medida exata da necessidade é um negócio mais complicado. Então eu queria ter uma noção de quanto, quantos metros cúbicos seria necessário para a gente ter uma noção de espaço para fazer estoque. Então eu fiquei imaginando que você talvez tivesse uma dimensão melhor entre o tempo de queima e, e a quantidade de madeira. Perfeito pois é essa esse forno ele eu, eu assim pensando aqui ele vai consumir no máximo meio metro cúbico em oito horas de queima é, é que em seis horas você faz uma queima nele assim se você quando você já tem a prática você depois que você faz o esquente que a gente chama que é a, des, a desidratação das peças durante umas duas horas você vai aumentando o fogo mais rápido, é bem rápido. Rapidamente ele começa a limpar, ficar vermelho dentro e chega a esses 800 graus. É, é bem eficiente. Você pode usar qualquer lenha, resto de construção. Ele, ele, como é a fornalha é oxigenada, né? Ele, ele otimiza muito, ele aproveita toda a caloria da madeira. Essa é a diferença, né? Sobra pouca cinza. E eu, eu lembro que você, na, na palestra que você deu, no, aqui na, durante o, o evento que aconteceu em Olhos d'Água, do Encontro de Ceramistas, você falou que havia um determinado tempo para você crescer essa temperatura no forno. Né? Então você pô, tinha que elevar em X graus a cada tanto tempo. Né? Explica para os nossos ouvintes como é que é esse processo. Que tempo é esse? Pois é, você deve fazer uma média. Assim, o forno, ele. É uma média. Você marca lá. E outra coisa que você tem que ter hoje em dia é um termopar, que é um sensor que fica né, com a ponta dentro da câmera, e um termômetro. Isso, essas duas peças juntas aí custa 100, 120 reais. Então, isso é fundamental hoje em dia para ajudar você a otimizar a sua queima Então, você, se você está lá a, a, a 200 graus e você vai começar a aumentar uh, o, o fogo, uh, pôr mais lenha para aumentar a temperatura, então você anota lá que o forno está a 200 graus a X horas, e, e uma hora depois ele ele deve subir no máximo, ele deve subir. O ideal é que ele suba a média de 3 graus por minuto, ou seja, em uma hora ele vai subir. 180 graus, né? Seis vezes 3, 18. 180 graus. Então, mas só que você faz uma média. Quando você põe a lenha, ele daí a pouco ele começa a aumentar a temperatura, aí aumenta rápido e depois cai um pouco. Mas você não deve colocar a lenha. Só aí você calcula, uma hora depois você é, faz esse cálculo da média, né? A, você anotou a hora, uma hora depois você vê quantos graus ele subiu. Ele deve subir em, em média 180 graus. E no máximo, assim, 5 graus por minuto, que seria é, 300 graus. Esse é o máximo. Se você passar disso, você está correndo o risco de perder peça. E com relação ao barro, a, a cerâmica em si. Eu sempre vejo nos filmes, nos vídeos que passam, o pessoal fazendo na China, no Japão, uma massa que é, ela é esbranquiçada. Né? É, quais são esses diferenciais de massa? No Brasil nós temos um, uma massa boa de barro para se trabalhar em relação ao exterior? Temos, nós temos massas assim que não fica a dever nada para o exterior. Só que aqui, nessa área próxima ao Planalto, planalto Central nós não temos esses barros porque o barro ele é resultado é, da decomposição das rochas né? e aí a rocha ela vai se decompo ela tem um, uma primeira etapa de decomposição que é assim que, é... que são as rochas primárias mas só que os grãos ainda são grandes aí ela vai se decompor novamente e assim vai então as melhores argilas estão nas partes mais baixas é... Aqui nós estamos no planalto alto aqui Brasília está no planalto central que é a parte mais alta, né? Então as argilas aqui não são muito plásticas, elas têm qualidade de, de, de pureza, mas não têm muita plasticidade. Então mais a partir aqui do entorno aí dessa região de Anápolis ou Formosa por outro lado, naí né? você vai conseguindo barros bons. O que você hum. tem de fazer é um bom beneficiamento. E com relação como é que você do... faz o beneficiamento? Como é que você faz esse beneficiamento? Você tem que limpar né? o barro, ou você põe ele de molho, depois passa numa peneira bem fina e põe para secar, ou então você tritura ele seco e passa numa peneira bem fina. E você vai testando o barro, você vai testando a plasticidade, ver se ele, ele... Se o barro foi excessivamente plástico, você tem que juntar com outro menos plástico. O ideal sempre é a mistura de vários barros. Tem, tem os barros plásticos que dá a plasticidade e tem os barros com pouca plasticidade, mas que dá a estrutura da peça. E o que, que determina a plasticidade do barro? Qual é a substância que ela tem que ter a mais para poder ficar mais plástico? É o tamanho do grão, é a granulometria e a capacidade de absorver água. Né? Porque o barro ele adquire plasticidade na presença da água ele é uma molécula chata que desliza uma sobre a outra. Então, quanto mais é, um barro absorve água, mais plástico ele é. E quanto mais fino também mais plástico ele é. E quanto mais mineralizado também, quanto menos matéria orgânica ele tem, porque a, a, os, os microorganismos vão transformando a matéria orgânica em inorgânica, né? Então é, Quanto mais mineralizado, mais plasticidade também. Legal, meu querido amigo, muito obrigado pelo seu tempo. Quero te agradecer imensamente. É, sinto muito gente não ter podido gravar isso como vídeo, mas eu, eu vou tentar ainda essa semana resolver esse problema para a gente voltar a se falar. Eu quero que as pessoas vejam você pessoalmente contando todas essas histórias, né? E eu abro aqui o nosso microfone para você poder se despedir dos nossos amigos aqui de Olhos d'Água. Tá bom, foi um prazer dar essa entrevista. Eu fico aqui à disposição, eu me proponho ao pessoal que precisar ir aí, dar uma palestra, fazer, passar meu conhecimento. Conhecimento é para ser repassado. teria o maior prazer em fazer isso e fico à disposição das pessoas e agradeço pela entrevista. Obrigado, Nicodemos, até logo, tchau, tchau. Até logo, obrigado, até mais.